Tenha uma experiência de compra online conveniente e perfeita para encontrar produtos a qualquer hora e lugar. Com um forte suporte de pagamento e entrega, a Magazine Luiza quer que você sinta mais facilidade e segurança na hora de comprar na internet. E não é só isso. Oferecemos a garantia da Magalu. Aproveite nossas promoções diárias e encontre tudo o que quiser com os melhores preços. Confira e aproveite esses preços especiais que separamos para você. Um toque fashion e sofisticado com a sandália grife, perfeita para acompanhar looks do dia a dia. Confeccionada em material resistente, tem salto baixo, tiras cruzadas, fivela ajustável e acabamento em verniz. Combine com looks formais ou casuais. Você sempre linda! Se você tiver qualquer dúvida sobre o processo de compra ou sobre o produto, deixe nos comentários. Espero realmente ajudar a construir seus sonhos. Agradecemos sua visita ao nosso produto e te desejamos uma boa compra. Produto pronta entrega. Envio imediato. Link do produto na descrição. Deixe seu comentário.